são os tratamentos relacionados ao bruxismo? Na realidade, a gente pode fazer um tratamento na área multidisciplinar. Então, a gente vai envolver fisioterapeuta, o dentista, o psicólogo. Na realidade, são várias coisas que podem estar associadas. Aqui com a gente, nós vamos trabalhar normalmente com aparelhos que vão permitir que os seus dentes sejam aliviados durante a noite. Poderemos fazer ajuste nos seus dentes para saber como você morde, se os dentes estão tocando da forma junta, igual. Nós vamos, por exemplo, também trabalhar com botox em algumas áreas para reduzir a força desse músculo e aí sim você conseguir ter uma qualidade melhor de vida.